Estação Aracaré da linha 12 Safira tem obras de readequação iniciadas. Ordem de serviço havia sido assinada em 20 de abril, mas apenas agora trabalhos terão início. Reforma deve ser concluída até o primeiro semestre de 2025. A Estação Aracaré da linha 12 Safira teve as obras de readequação oficialmente iniciadas nesta quinta-feira, dia 22. Segundo a CPTM. A ordem de serviço havia sido assinada em 20 de abril, mas apenas agora o canteiro começou a ser montado. Localizada no município de Itacoaxetuba, na região do Alto Tietê, a parada é uma das mais antigas do ramal e ainda conserva partes de suas características originais, como o prédio da antiga Estação da Época, da Estrada de Ferro Central do Brasil. O projeto prevê a instalação de elevadores, uma nova passarela, rotas táteis, um novo saguão de entrada e um bicicletário, com 245 vagas. Além disso, o piso da plataforma será regularizado para nivelá-lo com os trens e também diminuir o vão. O projeto da Estação Aracaré terá um custo de 49,6 milhões e está sendo executado pela Trail Infraestrutura. O projeto executivo de reforma da estação Itaquaquecetuba está sendo finalizado, o que permitirá que obras de modernização também sejam feitas no local. Além das duas estações, o Engenheiro Manuel Feio já teve as obras de adequação iniciadas. Então esse foi o vídeo da obra da estação Aracaré da linha do Safira. Se gostou, deixa o like e se inscreva no canal. Valeu e até a próxima.